um vídeo de comprinhas. Eu já fiz um vídeo de comprinhas que eu fiz na revista da Tapoé. E hoje eu vou mostrar umas coisinhas que eu comprei na revista da Avon, que é esse kit super fofo da princesinha Sofia, que eu comprei pra Ana Luísa. Achei ele uma graça e já adianto pra vocês o valor. Esse kit com as quatro peças foi R$30, então acho que foi um preço bem legal. E agora chega de potinho, né, gente? A Ana Luísa já tem bastante coisa. E por um lado é bom, porque quando ela começar a ir pra escolinha, eu não vou precisar me preocupar em ter que comprar um monte de potinho novo, porque ela já vai ter bastante. Ela tá ali brincando e eu vou mostrar agora pra vocês os potinhos. Vou começar com esse pequenininho, que eu achei a coisa mais fofa. Ele é assim, ó, transparente. E todos são dessa marca Plazut, eu acho que vai dar pra ver, ó. Essa marca é bem conhecida e tem em vários lugares, várias lojinhas de produtos pra casa. Ele tem essa tampinha aqui, ó, e abre assim. Achei legal que a tampinha fica grudada, ó, então não corre risco de perder a tampa por aí. E ele tem um tamanho ótimo pra levar coisinhas pequenas, né, na bolsa quando for sair, pra levar coisinhas pra escolinha. Aí temos também esse maiorzinho, que tem o mesmo desenho, do mesmo jeitinho, ó. Só que é maior. E aí dá pra gente guardar aqui, ó, um dentro do outro, pra, né, não ocupar tanto espaço. Então ele fecha assim, tem a travinha e fica desse jeito, os dois guardadinhos. Achei bem legal. Esse daqui já é maiorzinho, pra levar coisas em maior quantidade quando for sair. Ou guardar alguma coisinha específica pra ela, na geladeira, enfim. Achei bem bonitinho. Aí tem também a garrafinha, que é o item que eu mais amei. Achei super fofo, gente, essa garrafinha. E ela é assim, ó, a gente abre aqui. Essa tampinha serve como se fosse um copinho, né? E a garrafinha, ela é assim. Tem essa tampa deste jeitinho que a gente abre aqui, ó. E a criança toma. Tem uma quantidade, um tamanho legal. Eu não achei nem tão grande, nem tão pequena, ó, perto da minha mão. Tá vendo? Então, eu achei ótimo. E a Ana Luísa já sabe tomar em copinho assim. Ela toma em qualquer copinho, não precisa ter bico. É claro que não dou tão cheia pra ela, pra não derrubar, né? Mas ela sabe tomar. E eu achei uma gracinha essa garrafinha. Oi, amor! Ela tá me chamando. Tá lá no quarto, gente, brincando. Então, achei bem bonitinho. Olha que legal a estampa. Toda fofinha. E por último, gente, temos o pratinho. Ó, que bonitinho. Deixa eu afastar um pouco aqui. Esse pratinho, ele é bem fundinho. Na imagem, na revista, na foto da revista, ele tava junto com um copinho assim. E aqui dentro tinha aqueles sucrilhos, aquelas bolinhas coloridas que as crianças gostam de comer com leite. Ele é bem fundinho esse daqui, ó, gente. E a Ana Luísa já usa, tá, esse pratinho. Eu boto comidinha pra ela aqui, ela gosta. E ele é todo fofinho também, todo desenhadinho. Achei lindo. Pratinho assim pequenininho, ela só tinha um. Então achei legal esse daqui que ela já usa. Então, esse é o kitzinho aí da princesinha Sofia. Achei bem bonitinho, gente. O prato, o copinho. Oi, bebê. E os potinhos. Gostei muito e espero que vocês também tenham gostado, tá bom? Como eu falei, o kit foi R$30. Eu acho que foi um valor super ok pelas quatro peças. Tá bom, gente? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal e curtir o vídeo. Um beijo e até o próximo. Tchau, tchau.